Dale, galera, beleza? Canal Quebra o Controle na área. Hoje a gente vai fazer o vídeo do Match Day do PES 2020. É um item que é novo no jogo. Ele libera diariamente para a gente jogar online com outros jogadores, selecionando uma opção de times fora ou em casa. E são times que são pré-definidos pelo próprio PES aí. A gente só seleciona o clube que deseja jogar, beleza? Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like. Tô transmitindo pelo mixer.com também. Vou deixar no final do vídeo o link na descrição desse vídeo aqui para quem quiser acompanhar em outras plataformas. Tem o YouTube, Facebook e Instagram, quebra o controle, beleza? Com a letra K. Controle com K. Eu não vou mexer nada aqui, eu já selecionei o Juventus para a gente jogar, para a gente iniciar essa partida online, e o videogame ele vai selecionar o jogador que vai combater comigo aí essa disputa, beleza? Ele tem a minha pontuação aqui ao lado e vai selecionar um jogador similar a essa minha pontuação, né? Para não ser um nível muito avançado aí e o jogo não ficar muito desproporcional, beleza? Lembrando que o evento é Match Day, ele ocorre das 17 horas às 22 horas do horário internacional UTC, todos os dias aí, beleza? Quem tiver o game e quiser dar uma conferida lá, quem não conhece, eu vou mostrar como funciona aí para vocês ficarem a par, beleza? É um item bacana, a gente vai acumulando pontos para usar no My Club, essa pontuação pode ser usada lá também. E você acumula bônus aí no PES. Turma, se vocês quiserem mais vídeos nesse sentido, manda comentários lá. Manda mensagem no canal e eu vou atendendo aí. Vai ter vídeo novo toda semana. E vamos ver como que eu vou me sair nessa partida. O colega tá fazendo as alterações no time dele. Tem um cronômetro lá em cima na parte dianteira ali do lado direito. Bora lá. Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo Estou desta jogando noite tão de agradável que nós preto e temos branco, hoje. enquanto que ele Quem com time acompanhou as com entrevistas uniforme nos últimos secundário, dias beleza? percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. A torcida que fica atrás dos gols dá um show à parte por aqui. Todos apoiando a grande Vecchia Signora do futebol italiano. Oh, ele ia virar um voleizinho Opa, ali, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. hein? É, garoto, vamos dar um trabalho pro cara aqui. Limpou a área ali atrás. Tentando um jogo aéreo. Vamos lá. Betancourt Isso, boa, abriu ali pela Betancur, vamos. direita. Costa está Oh, procurando Jesus, alguém ali jogo nas perto pelo costas. lado direito. Pressiona, Foi para disputa pressiona. no mano a mano, mas perdeu a bola. Caiu no pé de quem? Lá vem a Caiu no bomba. pé do monstro, ele chuta pro gol. Aqui é CR7, rapaz. Vem um escanteio. Vamos tentar fazer um golzinho de escanteio. Gol olímpico ou não? Bota pra torar o goleiro ali. Vai dar trabalho pra ele. Arremesso lateral. Lateral, vai. Boa, Quadrado. garoto. Ganha mais um escanteio, não? Fez o Ele simples tirou, e foi bem, afastou o foi bem. perigo. Mata no peito, zagueirão. Vamos sair com calma. De bala. Vem, Ele vem, chega para fazer o vem, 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 vem. corte. Boa, garoto. Eles já recuperaram a bola de novo. Oh, foi demais. Alexandro. Boa, garoto. Calma que é o CR7. Vai, garoto. Boa, moleque. De Boa, bala, moleque. Boa, recebeu o moleque. passe. Olha aí, o Matheus chutou. Putz, é pênalti. Acertaram ele ali na Que área. jogada, hein, Pênalti. cara. Tá marcada a Dale penalidade pênalti. máxima. Quadrado ganhou o pênalti.
Olha, ia passar bonito, hein? Se jogou ali. Mas a jogada foi linda. Eu ia fazer um golaço de bala, pô. Ela está na marca do pênalti. São 11 metros CR7. Entre ela e o goleiro. Aqui tem O placar pode o ser alvo, aberto né? agora. Vou jogar embaixo. Boa, garoto! CR7, irmão. Pênalti! 1-0 com 17 Ele minutos. Mostrou muita Olha o lance aí, ó. Cobrança. Boa. Do medo do goleiro de pra cima. A hora pra ele se consagrar. O goleiro ainda foi, mas não conseguiu chegar, né? A Juventus saiu na frente. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais. Poxa, passou direto. Pega ele, pega ele, pega ele, quadrado. Alexandre está descendo com tudo ali pela esquerda. Alexandre cruza. Queria aérea também, né? Não, não, não. O juiz está confirmando o tiro de meta. Boa, juiz. Boa, juiz. Sai tocando bola aqui. Não gosto de dar chutão, não. Sei que aqui é meio perigoso, mas. Mandou a bola pro ataque. Não deu. Boa, garoto. Vai, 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 vai. Aqui é nossa. Acalmou. Acalmou. Devagar, devagar. Inverte o lado. Tentou o passe. Olha que cruzamento caprichado. E acaba arrumando a casa ali. Que isso, cara? Opa! Tá ignorante, rapaz. É um amarelinho, pianista, pra você. Nem pode. Olha a raspada nele. Só uma raspada nas pernas, rapaz. É o que, papai? Vai direto pro gol isso aqui, meu irmão. Não tem essa não. Na veia. A batida. Tá boa. CR7 mais um. Vai ter música no Fantástico hoje, pô. Pra cima. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixa eu dizer que ele queria e depois saiu pra baixo. E eles conseguem ampliar. Tira, zagueirão. Milton tá numa fase, diria boa, um grande garoto. Amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols. Tem bola pra isso. De bala. A Juventus. Usando toda a sua força. Boa, aérea garoto. Ela é bem forte. Difícil você fazer. Lança, lança. Ah, tava impedido. Tava não. Esse. Tava. Demorou muito pra lançar, cara. Ter lançado antes. Certo, tá bom. Coisa boa é a intenção foi boa, né? Alexandro. De bala. Ele vai bater o lateral. Saiu não. Saiu. Calma. Essa aí não. Desarmou o adversário e saiu com ela. Teremos arremesso lateral. Boa, boa, boa. Cobre, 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 cobre. Cobre, garoto. Alexandro. Lá vem ele, pela esquerda. Alexandro cruza. A jogada dele é sempre a mesma, né? Jogou pro lado, ele tenta essa jogadinha aérea aqui. Não tá funcionando. Matuidi. Que não tá vendo que não tá funcionando? Tá querendo chegar perto da área. Betancourt. Metida de bola por cima. Ah, não e, matou a bola, hein? Agora complicou pra eles. Passe pra frente. Alexandre. Boa, boa. Tivesse matado aquela bola no peito, hein, CR7? Tava lindo, hein? Coisa linda de se ver. Recebe Ronaldo. Ramsey. Oh, demorou pra tocar, hein, mano? Vai mandar a bola direto para o ataque. De bala. De bala. Vai, garoto, toma.
bala cruza. A jogada dele é sempre a mesma. Aí fica manjado, cara. Troca a jogada. Primeiro tempo, 2-0. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade. Vamos tentar aumentar esse placar aí, rapaziada. Não vou mudar em nada o time aqui. Que falta, lances na área e tal, pênalti. Já rolou a bola para a segunda etapa. Chiellini. Costa. Foi falta, não. Deu prosseguimento no lance. Quadrado está livre na ponta. Passou pelo marcador. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Boa, garoto. Zagueirão, rapá. Olho no lance. Tem zagueiro na área, rapaz. Zagueirão aí, ó. Tirou dali do jeito que deu. Arriscou para a meta. Boa. Ronaldo foi pego ali em impedimento. Tá no impedimento. Boa, boa. Sai tocando, que a gente não gosta de chutão. Ramsey. Alexandro. Abriu o jogo pela esquerda. Que beleza, hein? Poxa, não era pra ter feito isso. Mas tá bom. Vou tentar fazer uma graça aqui, mas... Cadê? Cadê os atacantes na área para buscar essa bola? Ramsey abriu pela esquerda. Toque pelo alto. Ele fez a falta. O juiz está certo. O que foi? Falta onde? Ah, tá. Eu tomei a falta. Entendi. As faltas estão ficando mais cada uma vez mais duras. Vou tentar fazer uma graça aqui, vamos. Oportunidade nessa cobrança de falta. Ronaldo. Olha, Silva, que essa bola fez, amigão. Mas o goleiro não estava lá. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Boa, garoto. Alexandre, vem pela esquerda. Boa, garoto. Boa, garoto. E ganha mais uma falta. Não. Ah, deu escanteio, não acredito. Eu queria a falta. Ó a fila indiana na área lá, se liga. Fazer um gol de escanteio. E a defesa afasta a bola. A solidez defensiva está nos números aqui hoje. É, Milton, mas você precisa estar atento porque você pode gerar novos problemas recuando tanto assim. Como quais, hein, Mauro? Hamilton, chute de meia distância, de longa distância, até que tiver. Boa, garota. Aqui que é zaga, rapaz, ó. Você atrai o adversário. Zaga organizada é outra coisa. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Pjanic. Recebe Ronaldo. Sai daqui, Ronaldo. Você joga, mas você vai jogar no meu time só. E a pergunta é, né? Pra que ficar segurando tanto a bola ali na intermediária, se chove não molha, sem arriscar uma finalização, hein? Meteu ali pela esquerda. Matuidi. Passou muito bem pelo alto. Ó, o CR7 já tava preparado pra... Conseguiu tirar a bola dali. Boa, boa. Retomaram boa. A bola na hora. Vai, Douglas Costa. Lá vem a bola para a área. Só pressão no amigão, hein? Vou mudar um pouco da jogada. Parei com a jogada aérea. Tem que tomar amarelo, hein? Colega. Ó, o Ramsey. Foi a falta anterior. Vamos lá, vamos lá. Betancourt. Ramsey. Vai marcar! Vai sair o chute! Ups, que bom! Que balaço, hein? O goleiro pegou! Goleiro. O goleiro é bom! Era uma bola! Que é isso, zagueiro? Calma, ânimo aí! Tô se matando sozinho! Ô, garoto, calma! Os caras tão nervosos, meu!
Acalma o ânimo aí. Olho no lance. Ronaldo. Pega o Ronaldo. Agora é a vez de Douglas Costa. Já perdeu o Douglas. Tranco ali, perdeu a bola. Partiu pela esquerda. Ó. Alexandre. Ele sabia que eu ia tocar CR7. Deu um carrinho forte ali. Boa. Tomou de volta. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Mandou o chute. Ô, garoto. Olha isso. Queria chapelar o cara, não conseguiu, mas... a chance de aumentar a vantagem e perder um gol no CR7 destruindo o jogo. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Afastou o perigo. O cara já está de saco cheio do CR7. Recuperou já a bola de novo. Alexandre. Matuidi. Ronaldo. Chutou! Ah, garoto. Essa era a chance de aumentar. Vou tentar fazer mais um, rapaziada. Pelo menos uns três. Precisa do gol do Fantástico, meteu, né? Ali pela direita. Ronaldo. Ia fazer gracinha com o Cristiano Ronaldo, mas não deu certo. Mandou por cima. Vem a batida. Boa, garoto. O passe foi lindo, hein? Uma bola dessa não se desperdiça. Sobrou visão de jogo na hora do passe, mas com qualidade na defesa. Quadrado. Ramsey. Fim de jogo. Mais nada, fim de jogo. É, rapaziada, 2 gols do CR7, primeiro tempo, o jogo foi bom. Vitória. Teve lances bacanas aí. Para a análise então, geral do nosso comentarista, ó, o pênalti aí, Mauro Betting. Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. Isso aí, turma, mostrei pra vocês o match day, como estão que funciona. As transmissões desta noite. Jogou Mauro, bem, teve bastante falta aí. Aqui. Nos apesar de não ter conseguido concluir nenhuma falta, mas... sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com então, você, Milton. Vamos lá, turma, até o próximo vídeo e valeu, falou!